Volta, Magno, volta que ali é o parapente. Calma aí que eu vou ver se eu consigo ir. É pra cá não? Ô porra! Tem que cair pra esquerda ali, né? Ah, pra direita aqui. Ah, tem uma seta ali, ó. É pra cá não, né? Ah, tá. Aí aqui continua a trilha? E o caminho da trilha? Desce de novo? Cara, eu acho que tem que ir direto pra ir pra trilha.